dúvida, acho que o time tá muito forte, tanto na Liga como na Liga dos Campeões. Eu acho que a luta com o Porto tá muito bonita, os dois times estão muito bem. A gente vem crescendo de jogo em jogo, que é o que importa. Eu acho que o nosso jogo tá melhorando cada dia mais e eu espero que a gente possa manter esse ritmo tanto na Liga como na Liga dos Campeões na quarta-feira contra o Brasileiro. Obrigado, Rodrigo. O homem do jogo quer fazer também um ótimo jogo quarta-feira frente ao Basileia para a Liga dos Campeões. De um lado do Olhanense. A equipa entrou um pouco adormecida. Era importante a gente entrar concentrado os primeiros 15 minutos. Penso que o Benfica também entrou muito forte. Fez os dois golos. Aqui em casa de um grande é complicado depois reagir assim, mas penso que depois no intervalo o míster disse para a gente continuar a jogar o que sabemos e mostrar a nossa qualidade, não tínhamos nada a perder e a equipa entrou mais tranquila para a segunda parte, penso que entramos bem e agora continuar a trabalhar e para a semana há mais um jogo e as coisas são mesmo assim. Não acha que o Olhanense deu 45 minutos de avanço ao Benfica e que acordou bastante tarde? Ah, penso também que temos que dar mérito ao Benfica, também entrou muito forte, mas penso que o Olhanense quando acordou, né? Assim, penso que também reagiu bem aos dois golos, mas tínhamos que entrar mais fortes nos primeiros minutos, como o míster tinha dito. Mas pronto, no futebol é mesmo assim e vamos trabalhar para pensar já no próximo jogo com o Futebol Clube do Porto. Acreditaram que depois do gol de Wilson Eduardo era possível quebrar o ciclo de vitórias do Benfica aqui no Estádio do Amor? Sim, a gente acredita sempre, toda a gente tem que acreditar e quem viu um jogo viu que o Olhanense também criou muitas oportunidades de golo depois do 2-1 e podíamos sair daqui com um empate, mas pronto, é como eu digo, a gente agora o que importa é o jogo com o Futebol Clube do Porto, porque este já passou. Obrigado, Salvador. Agora, oportunidade para falar com Jorge Jesus, o treinador do Benfica. Boa noite, Jorge. O Benfica entrou, teve um início de jogo diabólico, mas depois sofreu até ao fim. O que é que se passou com esta equipa? É verdade, entramos muito bem no jogo. A primeira meia hora foi uma equipa com uma intensidade muito forte em termos ofensivos e também em termos defensivos. Fizemos dois golos com alguma naturalidade. Já últimos 15 minutos, 10 minutos da primeira parte, deixámos de pôr a mesma intensidade no jogo. E na segunda parte, a equipa sentiu que pensava que os 2-0 era um resultado seguro, era para que manter os 2-0 não era preciso correr. Houve algumas paragens durante, principalmente, os primeiros minutos da segunda parte. Sofremos um golo e depois sentimos alguma intranquilidade, porque é normal, é uma equipa que está a ganhar 2-0, que o Olhanense não nos queria por perigo nenhum, também não criou na segunda parte, fez um golo, mas também não nos criou problemas nenhums. Mas de qualquer maneira foi um resultado que deixámos novamente o Olhanense entrar dentro do jogo. E portanto, também é verdade que a gente tem jogo quarta-feira, mas não acredito que os jogadores já estivessem a pensar nesse jogo. O que é que disse ao assistente do árbitro depois do gol mal anulado ao Benfica? Disse-lhe exatamente isso. Disse que o gol é gol, é um gol, foi um gol nítido, que ele não teve bem, só mais nada. Pensou que esse gol podia influenciar o resultado e o Benfica não conseguir aqui uma vitória? Não, o 3-1 dava-nos outra vez a tranquilidade e partíamos, se calhar, para outro resultado ainda mais expressivo, mas o que é importante é que aqui é enorme os árbitros por vezes também não conseguirem ver determinados lances no jogo, mas o que importa é que e portanto também desvalorizou a vitória. Benfica não deixa fugir o Porto, alcança o melhor início de época dos últimos 20 anos com esta vitória e tem esse jogo quarta-feira com o Basileia. Era importante estes 3 pontos hoje, esta noite, para somar essa vitória? Não, era importante não por causa de bater recordes. Eu, para mim, quero bater recordes, mas é se for campeão. Isso para mim é que é um recorde. E, portanto, títulos é que nos dão-nos esses recordes. Isso são situações que também são importantes, porque são vitórias consecutivas, mas não nos traz nada, não nos dá vitória nenhuma em termos de título. Obrigado, Jorge Jesus. Agora a oportunidade para falar
com Daoud Fakirá. Os dois treinadores cumprimentam-se, abraçam-se e alguns sorrisos entre Daoud Fakirá e Jorge Jesus. Boa noite. O que é que disse aos jogadores no intervalo depois daquela primeira parte bastante apática e de dois gols nos primeiros 15 minutos? O que nós falamos, ratificámos algumas questões. Nós também, é importante que se diga que nós temos uma equipa muito nova e começámos a entrámos, penso que foi, deve ter sido o gol mais rápido da liga, e isso mexeu com a equipa. O Benfica encontrou-se a ganhar logo no primeiro minuto, o que naturalmente deu alento ao Benfica e a nós tirou-nos e acabou por criar um tal clima que foi contrário àquilo que nós pretendíamos, e não estivemos bem, com falta de agressividade, os níveis de agressividade eram baixos, deixámos o Benfica jogar, e a primeira parte foi uma primeira parte completamente, não tem nada a ver com aquilo que nós somos como equipa. E foi isso que falámos ao intervalo, ratificámos o posicionamento, incutimos mais também com as alterações, que obviamente que quando as coisas não correm bem, a responsabilidade é sempre, e eu assumo, porque se calhar fica aqui uma equipa fortíssima, condicionou-nos imenso. E depois com as ratificações e com a alteração também, penso que os jogadores perceberam que a primeira parte tinha sido uma primeira parte, como eu atrás disse, que em que eles estiveram muito aquém daquilo que podiam fazer, estiveram a passear durante a primeira parte, e eles, a segunda parte já foi mais concentrada com o nosso valor, e podíamos também, eventualmente, com um bocadinho de uma pontinha de sorte, ter tirado aqui pontos, mas há que dar mérito ao Benfica. Ganhou bem e nós já, a segunda parte já se aproximou daquilo que nós somos e já deu uma imagem, penso que limpou a primeira parte menos conseguida nossa. Obrigado, Daoud Fakirá. Fica a análise do treinador do Olhanense depois desta derrota frente ao Benfica. O Benfica volta ao primeiro lugar com o Futebol Clube do Porto. E nós fechamos 23 pontos para Benfica e Porto. Benfica 2, Olhanense 1, bis de Rodrigo e golo de Wilson Eduardo para Olhanense. É tudo, um abraço, boa noite.